Bom dia, Crypto lovers cripto falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto. Bom dia, chat. Bom dia. Valeu, galera aí que deu, deu uma fortalecida aí no canal, né? De ontem para hoje. Obrigado. Valeu, Túlio, Ferpup, Lunar, Daniel Medeiros, zero 269208. Obrigado por todo o aprendizado. MK Azuko, Oh, eu que agradeço, eu que agradeço por vocês estarem aí com a gente, comigo, né, acompanhando, com, com a produção, né, com a produção. <laughs> Valeu, galera, bom dia, bom dia, Pump, Fábio Oliva, Renato Criptonheiro, Diego, que já chegou alastrando, Pump, que já chegou alastrando, né, <laughs> o Pump, que já chegou do Pump do BTC, aqui, ó, né, falar em Pump do BTC, nossa, ó, Bitcão, hein, Bitcão, hein, oi? Tudo dizia que ia para o buraco, mas ele não quis ir para o buraco, né? Encontrou uma resistência, lá encontrou um jeito de passar a resistência. Vai, vai com fé, filho. Vai com fé, né? Segue aí as inspirações aí de Elon Musk, de Jeff Bezos, toma carona no foguetão e vai para o espaço, né? É isso que a gente espera. Bom, galera, ó, já recadinhos, recadinhos. Oh, eu tô com. Oh, você tá com as apostas abertas aqui, né? Mas não era disso que eu ia falar. A gente chegou a 150 subs. Sexta-feira agora teremos o sorteio de mais uma Trezor One mais curso. Só que para os inscritos. Então, se você está assistindo agora no YouTube e tal, dá um pulo na Twitch, twitch.tv barra Dá tempo de se inscrever ainda até o momento, até sexta-feira, né? Tá aberto. Para quem é sub no canal peguem um ticket no sorteio. Como que eu pego um ticket no sorteio? Exclamação sorteio no chat, ele vai te dar um link, entra nesse link, pega seu ticket, se você já está inscrito, você pode pegar seu ticket lá, não tem custo nenhum. Mas, porém, contudo, todavia, se você quiser mais tickets para o sorteio, aí você usa seus bloquitos, tá? Vai lá e pega seus bloquitos. Tô vendo o chat lá de live eterna. Não, não vai ter live de 48 horas <laughs> hoje, não. Né? Ontem a live de 30 minutos rendeu, né? Nossa live de 30 minutos acabou passando um pouquinho. Mas hoje hoje vai ter um acerto nesse horário aí. Até porque eu tenho um compromisso na sequência. Então não, não dá. Hoje não, não tem como aqui. eu o bicho pega, né? Ah, Bom, então... Peguem seus tickets para o sorteio da Trezor. Não deixa passar, galera. Não deixa passar. Tem uma galera aí que ganhou sub. Porque uh, o pessoal do chat dropou uma porrada de sub aí, no, na, aí pra galera que tá no chat. Então, se você tem sub, como que eu sei se eu tenho sub? Manda uma mensagem no chat. Se você vê que você tem um símbolo do Bitcoin na frente do seu nick, você é sub no canal, você ganhou, você é um grande felizardo que foi presenteado por uma boa alma do bloco. E aí você pode entrar no, no sorteio da Trezor também, tá? O é, que, que precisa para o sorteio da Trezor? Entrar e pegar um ticket. É todo esse o trabalho. Todo esse o trabalho que você tem que fazer, tá? Entra na página do sorteio e, e pega um ticket. Deixa eu mostrar para vocês como que é a página do sorteio. É que tem gente falando, como que eu faço? Tal nossa, quase que eu cliquei em encerrar sorteio. Minha nossa, Não, não aconteceu. Não aconteceu. Então, olha lá, olha só. Imagina que nós tivemos 150 inscrições para poder efetivar esse sorteio, né? Para concretizar o sorteio, para tornar ele realidade. E temos até o exato momento: 55 participantes. O que significa que quase 100 pessoas, quase 100 pessoas, está simplesmente deixando passar a oportunidade de participar de um sorteio, porque você já está habilitado a participar do sorteio da Trezor. A Trezor, para quem não sabe, é uma hardware wallet, mais um curso para utilizá-la no valor de mais de 700 reais, e você. Para participar, só tem que entrar nessa página do sorteio, entrar aqui, escrever um e comprar um bilhete. É só isso. Ah, quero mais bilhetes? Beleza. Aí você vai lá, tem quantos bilhetes você quiser. Se quiser comprar 240 mil bilhetes, você compra, não tem problema. Você usa seus bloquitos né? para pegar mais bilhetes. Mas é isso, galera. Fecha na sexta-feira. Sexta-feira eu faço sorteio. Não. Percam a oportunidade, não percam a oportunidade de pegar tickets aí para o sorteio, tá? De participar do sorteio da Trezor, porque é a melhor maneira, a mais segura que existe de você ter as suas criptomoedas, que é com você, né? Se você não é dono da sua chave privada, a criptomoeda não é sua. Galera, acorda. Tá? Vou continuar, vou continuar xingando aqui todo santo dia, porque caramba, né? Caramba! E o primeiro ticket, a galera tá, tá, tá lastrando lá no chat, mas o primeiro ticket é de graça, você não vai gastar bloquito. tá mas eu não quero. Beleza! É super errado ficar rodando o bloquito. bloquito é justamente para você ter mais oportunidades nesses sorteios, nas apostas, tudo. Né? Além de poder mandar mensagem. E aí chega o sorteio, os caras rodam o bloquito, não usa os bloquitos que eles estão colecionando, perde a chance de pegar mais tickets para o sorteio, é para quem roda aí que sofra suas consequências, né? Que sofre as consequências. Eu falo que bloquito é para ser usado. Né? Aí, senhor Pump, criptonheiro, é, Fábio Lino, eu tô de olho aí. Tô de olho, tô vendo o chat passar aí, né, dos road, tô, tô de olho vendo os caras lastrando no chat aí. Mas, a pergunta aqui não quer calar, Pump gastou bloquitos para comprar tickets? <laughs> Boa, só o Pump poderá responder. Não, eu tenho a resposta aqui, mas aí o Pump deixa pra galera. Olha, olha, olha o Pump, vou ter que pôr no chat, vou ter que pôr no chat antes de começar aqui, ó. Olha que safado. Olha lá, deixa a galera rodar aí a chance de eu ganhar é maior tá vendo tá vendo vocês entram na do Pump quem se dá bem quem quem que é o esperto quem quem que se dá bem aí né então ó fica de olho fica de olho tá Ah bom vamos começar pagando né Vamos começar pagando Cadê aqui ó competições ontem a gente fechou olhando o bate né Olha lá, tivemos 200, é, 2.750 bloquitos, 17 participantes. A maioria, 76%, acreditou que o Bet estaria positivo no dia de hoje, né? Ah, então vejamos. vejamos aí que rufem os tamborins. Quem, quem apostou em positivo, se deu bem aí, ó. Farmou mais bloquito para poder usar aí no sorteio da Trezor. Parabéns, parabéns, ó. Positivo. Eles viram que ante a coisa não estava tão legal, né? Mas aparentemente o mercado deu uma aquecida aí com a notícia da Beth implementando a Gemini. Eu acredito que isso tenha tido um reflexo, sim, no valor né? do, do token. Então por conta disso, tá aqui ó, escolher o vencedor. Momento paga marreco, passem seus bloquitos. Tá pago galera, tá tá pago. Então mais bloquitos aí para poder usar aí no sorteio da Trezor. para quem apostou em positivo. A maioria tava aqui né, mas é mais, é mais bloquito né, é mais bloquito. Então vamos. E hoje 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 o dia é curto. Vamos falar aí, né? Vamos trazer um pouquinho sobre banco, governo, regulação. Vamos falar de Binance e vamos falar de BitConnect. Temos novas notícias depois de três anos. Três anos. Temos notícias aí de BitConnect. Muitas vezes no Brasil a gente tem notícias dos pons aí depois de 347 anos, né? Vamos falar também de Bielorrússia, cara. Nossa, que passo na Bielorrússia, tem uma novidade muito interessante aí. Até atualizei o, o super tradutor quântico, né, que utiliza que utiliza nanorobôs com computação quântica para fazer a tradução em tempo real. E eu trouxe aí pra gente um vídeo do presidente da Bielorrússia absolutamente <laughs> Inesperado, ó. inesperado. Vamos falar também de Doge e CryptoPunks, dando continuidade naquela loucura que estavam fazendo ontem lá, né? É, hoje é dia de rei, rei. Hoje, hoje é dia de relembrar o rei, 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 né? Hoje os caras merecem. Bom, onde estávamos aqui, ó? Olha só: Austrália, Singapura, e Ma Malásia e África do Sul. Vão fazer um piloto conjunto de CBDC, né? Os caras não bastavam cada país querer ter a... o seu, agora tem consórcio. É né? o Pump lá. Pô, não sei como tocar BitConnect. o Pump, é. Tem. É, se você entrar no sobre, aí na Twitch, vai ter lá um banner do Sound Alerts, cara. E aí ali no sobre. É embaixo do vídeo né? tem lá vídeo sobre Paraná e aí você usa bits o BitConnect é com bits né? tem uns aí que você pode usar os pontos do bloco mas o sistema só deixou colocar cinco para usar os pontos do bloco aí que fica embaixo do chat aí do lado esquerdo embaixo do chat né? mas o, o, usando o sound alerts lá no sobre você vai ver o banner lá no sobre, aí você usa bits, e aí, aí tem tá uma porrada na lista lá. Aí, putz, eu pus um monte lá, que aí o sistema deixa usar bits lá. Aí você dá uma carga de bits, e aí você vai usando os bits lá pra, pra mandar os sons, tá? Então é isso aí. Então, olha só: os países eles estão utilizando uma plataforma compartilhada, né? Uma plataforma compartilhada. <laughs> Chegamos às 4 horas. Vocês viram que não chegou às 3 horas, né? Não chegou às 3 horas. A gente não, não tem live de mais de 3 horas. Tô, aliás, tem quando é evento, né? Fora evento, não tem, não né? Ah, é verdade. Teve uma de três e meia. É, esquece. Não, é, vacilei. Olha só. Esses caras estão ficando mal acostumados. que é isso? perguntou: conhece a Mask Network? Já falou dela aqui? Não, não falei dela aqui. Tá? Eu precisava montar um material e também já para atualizar, eu estava compilando um material é, bacana de Mimblewimble. Porque o pessoal me pediu lá no, no Twitter e me tomou uma parte assim em pedação, não dá para trazer hoje, porque eu quero fazer um negócio bacana com Mimblewimble, porque não vale a pena só falar sobre. Eu acho que tem que explicar como ela funciona. E me tomou um pouquinho de tempo hoje, mas eu vou terminar esse material... Eu vou ver se, se eu não conseguir terminar para amanhã ou pro eu faço no final de semana. Mas eu tava... tô montando um materialzinho de Mimblewimble. Acho que é mais interessante aí por causa da forma como ela traz, a, ela trata a privacidade, né? Imagina só, só para dar uma luz para vocês, né? Só para deixar no ar assim. Ó. Enquanto a gente tem Monero, Zcash, é, ou mesmo com o Taproot, né? Trazendo CoinSwap pro corpo do Bitcoin, ele cuida da privacidade mascarando as informações, mas mantendo elas lá, né? Então, ela mascara. Como mascara? Criptografia. É a criptografia que mascara, né? Não é só esconde. Como esconde? Criptografia que manda. Então, tem um lado lá de assinatura digital, tem umas coisas... E a Wimble é, tem, tem uma moeda Green e a Bin, né? Elas fizeram muito barulho em 2018, mas muito... Na, na verdade, a Green, né? Em 2018, fez muito barulho. E aí, acharam vulnerabilidade, e aí desfez o negócio depois voltou então hoje a green mal é mal mal é falada mas a mimboimbo ela vai ser implementada numa testnet na na deixa eu terminar vai ser implementada numa testnet na litecoin muito em breve né e o pessoal me lembrou disso falou ah, você podia dar, falar um pouquinho da mimbo posso eu só não quero passar aqui no que não estou passando agora correndo pela mimboimbo mas como eu está dizendo o a grande diferença dela, o que é maravilhoso na Mimboimbo, nesse protocolo, é que ao invés de mascarar a informação e manter o blockchain com as informações mascaradas lá, que é o blockchain fica bojudo, né? Porque a criptografia ocupa espaço pra caramba, né? A gente sabe pra caramba. A Mimboimbo ela consegue. É... Ele, ele consegue mascarar as informações porque elas deixam de existir. E é aí que tá a mágica do Mimbo Mimbo. Ele usa uma técnica tão juvenil, juvenil, e é, é por isso que eu quero passar com vocês, porque é uma técnica tão primária, coisa que a gente vai aprender primário. É primário, não sei nem se é ginásio. Não, já é ginásio, acho que os 10, 12, 13 anos de idade lá, já é ginásio, né? Não sei nem se existe ginásio ainda. Existe ginásio? Não existe mais, né? Nossa, que cringe, que cringe. Entrega a idade, entrega mesmo. Nem tem mais ginásio, nem existe mais. Dessa época aí, que esses caras tinham ginásio, né? É, é uma coisa tão tão besta que a informação simplesmente. Por exemplo, ah, quanto que você tá passando de A para B? Não está registrado no blockchain. E o blockchain consegue provar que passou de A para B a quantidade X sempre então não tem não tem que o cara seguir informação ou rastrear informação a informação não tá lá essa parte é fantástica mas eu vou trazer vou trazer com calma aí vou trazer com, com... Vou, vou preparar um material mais bacana do Mimbo, Mimbo para tentar explicar ele é, por como que isso funciona né é aí que tá a magia é muito legal eu adoro adoro o protocolo está sendo implementado na na litecoin e é muito, de, é difícil de implementar. E a gente vai ver o que, que vai dar pau na Litecoin. Porque aí pode ser que abra uma oportunidade pro Bitcoin. Por isso que ele foi meio rejeitado. Como é que foi rejeitado? Né? Ele foi deixado de lado assim, na implementação do Bitcoin. Porque, cara, não é fácil. O Bitcoin você tem todas as informações lá. Você tem de onde veio, quanto está sendo transferido e para onde está indo. Né? De todas as transações. Então tá tudo lá. E o Mimoimo vai e tira essas informações, mas consegue provar que a transação aconteceu. Então é, é, é genial. Eu gosto muito do projeto. tá Mas eu vou trazer com calma depois. Não vai ser hoje não. Mas já deu uma luz de como funciona. O uh, que, que os caras estão falando no chat? Queria ver o Ed Puto com alguma coisa para fazer um corte. Raiva dá mais clique. Ô, oh, Runema. <laughs> Que alastro, não, cara, não, não, Que, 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 que os caras, os caras cara alastram chat, né? Vou te contar, vamos voltar, cara. vamos voltar. Esse que é me é ver pá, né? É me lembrar da boa alma que alastrou lá e acabou com o meu projeto educacional de, da, de das lembrancinhas pro chat, pra galera do, do Morning Crypto. Tá aí, aí, mano, é falar do mano das NFT, é o, o bacanão. Lá do bacanoso, né? Do espertão. Aí, aí é tenso. Mas vamos lá, ó. Então os caras, eles estão fazendo um projeto, obviamente, já fechado, mas é uma DLT compartilhada entre os caras. E. E esses caras, eles vão agora fazer junto, né? Ao invés de gastar dinheiro cada país fazendo o seu, a galera bateu um papo e falou: Ó, oh, vamos, vamos, vamos trabalhar no nosso, né? A gente já sabe, a gente já falou várias vezes aqui. As CBDCs não serão blockchains públicos. Pode ser alguma coisa que lembre um blockchain, mas ela é privada. Né? Vai funcionar de maneira privada, sob controle, controle absoluto do governo, que vai determinar, muito provavelmente, sem qualquer sistema de mineração, porque não faz sentido para o governo... Eles querem uma coisa onde eles possam emitir seus dinheirinhos quando der vontade, de uma maneira mais barata, e, além de tudo, para o governo ter uma maneira mais clara de rastrear tudo que você, cidadão, faz. Inclusive até coletando impostos automaticamente, né? Onde o brasileiro já conhece por CPMF, que né? durante muitos anos assombrou todo o santo brasileiro e e santas transações. Agora os caras que estão descobrindo este novo mundo, que no Brasil já não é novidade, estão descobrindo esse novo mundo através da CBDC, que vai trazer essa, essa possibilidade, né? Então vamos, vamos, continuar acompanhando, porque vai ter mais, tá? Bancos centrais aí se unindo e fazendo projetos conjuntos, tá? Projetos em conjunto. Ah, uma plataforma compart plataformas compartilhadas. Né? Bom, e aí a gente fala em plataformas compartilhadas, né? fazendo o link aqui. O regulador, para mostrar que os reguladores se, se comunicam e compartilham informações, a SEC, o big boss da SEC, foi lá no parlamento europeu falar sobre cripto. E falou super positivo, olha só. As criptomoedas são disruptivas como quando da, do lançamento da internet. Voltamos aos anos 90, estamos no início de um novo mundo acontecendo de novo e podemos participar. Então, quem participou, quem era vivo já na época do lançamento da internet, tá? quem, quem provavelmente é falseteiro ainda, né? Deve tá, estar deve tá passando aí para minerador, logo mais. Mas essa galera. É, eles se conversam. Disseram que a gente tá na, na, uma nova era, né? Como foi o lançamento da internet. E que por conta disso. As criptomoedas têm que ser reguladas. <laughs> né? Cara, é inacreditável a argumentação dos caras. E o cara foi falar na, na no parlamento europeu. Mais ainda, né? Falou, é uma, realmente, a gente reconhece que é uma transformação, por isso tem que regular. Por isso tem que regular. E aí ele veio que, assim, tem que regular, mas a gente tem que olhar também porque tem umas aí que são boas, outras são ruins, né? O que é pós-proof of stake é bom, o que é proof of work é ruim. Por que, que proof of work é ruim na cabeça desses caras? Por quê, né? Pelo mesmo motivo, eu vou marcar aqui que é. Ah, o Bitcoin polui. O Bitcoin tem desafios para o meio ambiente a serem superados. Né? O Bitcoin consome a mesma quantidade de energia e pequenos países e que por isso não é bom então tem que ser proof of stake é e, o, o argumento os caras depois de tudo depois de tudo que vem sendo mostrado relatórios relatório de universidade associações mineradores provando que sim o Bitcoin consome energia mas que boa parte da energia utilizada para a mineração do Bitcoin vem de fontes renováveis. E o que não vem ainda está sendo desenvolvido para. Está sendo... O Bitcoin, além de trazer uma transformação para o sistema financeiro do nosso mundo, ainda está revolucionando a maneira como a energia é utilizada. Porque o pessoal está gerando novos métodos. Criando novos métodos para geração de energia para aplicar na mineração de Bitcoin. Mas não, na cabeça dos caras da SC e vieram falar aqui no parlamento europeu para aqueles cabeça de Bagre que tem um, uma âncora no passado, Nem falar que é essa realidade. Ah, parece que a gente está dando murro em pedra, cara. Mas beleza. A gente continua, né? A gente continua. Os... os caras são muito bizarros, galera. É muito bizarro, mas os caras continuam com essa bandeira. Vou passar para vocês aqui. Então, na onda do compartilhamento de informação, por isso que eu digo: a gente tem que compartilhar os relatórios, a gente tem que educar as pessoas, mostrar que toda vez que vier, ah, emissão de carbono do Não, cara. Não, tá errado. O Bitcoin, além de não consumir tudo isso de energia é, ruim, né, é que nem é que nem colesterol, né. Você tem colesterol bom e colesterol ruim, né. A energia é a mesma coisa. E o Bitcoin está se movendo a passos largos para as fontes de energia mais renováveis. Mas por quê? Por quê? Por quê, meus amigos? Teoria dos jogos a recompensa econômica do bitcoin é muito maior se os caras se movimentarem e puderem tornar o consumo de energia mais sustentável. É tão simples quanto isso. A conta ela fecha com uma matemática simples. Quanto eu gasto? Quanto eu ganho? Como que eu faço para gastar menos para fazer o que eu ganho ser maior? Eles sabem disso. Mas a narrativa é que os caras querem empurrar a goela abaixo É toda hora Toda hora Não, é energia elétrica Não, porque consome energia Não, porque emissão de carbono Não, porque ah, É piada, né? É piada Então O Bitcoin tem utilizado e cada vez mais Né? Colesterol bom Né? Vamos a vamos, vamos essa Vamos a essa Olha <laughs> lá o Gilmar Curtiu do colesterol, né? <laughs> Colesterol bom, colesterol ruim, é tão simples quanto isso, né? Que os caras querem ter lucro meu. né? É fácil. Só que aí os caras vêm com essa narrativa e ficam empurrando essa narrativa goela abaixo. A gente sabe, por exemplo, no Brasil, qual a porcentagem do Brasil, Brasil é um dos países onde a galera tem menos educação em relação a cripto, menos entende. A galera no Brasil quer saber de entrar em Ponzi, quer saber de defender é, esquema que dá 10% ao mês de rentabilidade. Sem que você nunca tenha visto seus bitcoins, né? Ah, não, seus dono do Ponze. Eu não sei se é Ponze, né? A gente não sabe se é, mas os caras que fazem, né? Essa bagunça aí. E a gente precisa passar informação boa adiante, porque só assim a gente vai conseguir conquistar o nosso espaço. Né? É, é através da educação mesmo, não tem como. Porque os caras, eles estão. Os caras, né? Os caras dão uma empurrada forte para trás para argumentar. Primeiro, olha, até uma disrupção aí, o que a gente faz? Regula. Primeiro regula, depois, depois tem inovação, né? Que nem a minha discussão lá no Parlamento Europeu, no Parlamento, não, na Comissão Europeia, com a querida advogada que estava julgando lá o projeto, né? É inacreditável. Mas, mas, vamos adiante, vamos adiante. Olha que interessante. Enquanto uns Dão uns, uns pontapé para trás Quer fazer gol contra Tem uns aí Que mandam uns golaço, né Aí, ó, prefeito de Nova York Prefeito de Nova York É um cara super crypto friendly Esse cara Ele, ele vem ele Já defende criptomoedas há um tempão tá? a, a galera cripto Já é fã desse cara já há um tempão E o cara Continua, meus amigos Esse maluco não para Olha, olha a última do bacanoso. Ele falou: "Eu vou fazer de Nova York a cidade mais cripto friendly dos Estados Unidos da América". Né? E vai ser tudo pago em cripto, cara, se quiser. Tudo pago em cripto. E aí o cara manda uma foto dessa, né? Uma, mostrando aí que ele também é um ótimo artista de paint, né? E aí ele monta uma super imagem dessa pra mostrar aqui, cara. Você terá ATMs. Cara, mas sabe qual que é a jogada de marketing? Na cabeça do Lego que não entende, ele acha que você vai ter uma máquina de Ripple, uma máquina de Bitcoin, uma máquina de Ether, uma máquina de Doge, uma de cada, né? Pra quem não entende, óbvio. A gente já sabe que você vai pra um ATM, cara. Você só aperta um botão. Na verdade, você chega no ATM já pra sacar a grana. Porque você já mandou sua cripto para lá antes. Né? Já mandou sua cripto para lá antes. Você vai chegar no ATM pra depositar a grana pra tirar a cripto na pra tua wallet. Porque você tá. Ah, tô indo pro ATM. Cara, você não precisa ficar lá na frente do ATM apertando um monte de botão. Nada, cara. Você tá no táxi. Você tá no seu. Táxi? Que táxi? Você tá aí no Uber. Você tá na sua bicicleta, né? Não, não faz isso da bicicleta, não, que é, é F, né? F, F, usar o celular no dano de bicicleta. Você está na sua caminhada até o ATM. No lugar seguro, não em São Paulo. Né? Em São Paulo, você também não vai conseguir, que vão, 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 vão bater seu celular. Aí. Vamos tentar outra. Vai. Você tá, vamos voltar pro Uber. Você tá no Uber. Enquanto o motorista está dirigindo, você tá lá no banco de trás. Meninão lá. Né, pegou uma balinha tal, saca o seu celular, entra no, no site aí do ATM, já faz a sua transação lá, beleza? Enquanto isso, ele vai pegando as confirmações que ele precisa, né? Quando você chegar no ATM, você vai mostrar um QR Code pro ATM e o ATM vai liberar sua grana, cara. Você vai chegar no. O tempo. Não vai nem parar no ATM para ficar digitando o número. Você vai só mostrar o QR Code pro ATM e o ATM lança tua grana de volta. Se ele não tivesse sido explodido, né? Boa, boa observação, Fábio. Né? Só teme tiver lá ainda. Né? Só teme tiver lá. Então, cara, é é, é é assim. É uma modernização da economia. É uma transformação. Tá vindo. Que venha de, é, que seja bottom up, né? Que seja top down. Como os malucos lá em El Salvador que estão fazendo a coisa acontecer. Ou seja, bottom-up do prefeito mostrando os benefícios para a população e falando: galera, tá aí, quem quiser usa, né? quem quiser usa. A imagem é meramente ilustrativa, como eu disse, né? feita aí por um artista de pente, mas vale, vale, vale para educar, vale para dar aquela luz pro o cara, né? E por que? Por que quê não de repente pegar aquele Zené, o Criptopunk? Por que ele não pôs um, um cara? Ia chamar atenção, hein? Ele botasse aí um, um, um... a foto de um CryptoPunk... Pague com o seu Criptopunk, né? Vai acontecer também. tá? É, é ativo, cara. É ativo digital. Você compra e vende se tiver liquidez. A né? pessoa tá fazendo. A gente já viu aqui no Morning Crypto. Estão fazendo essas, esses marketplaces de cripto é, de NFTs, os DeFi de NFTs, né? O cara deposita o NFT lá e põe uma quantidade de grana e aí ele vai balancear e você vai poder fazer é, num DeFi negociação dos seus NFTs, talvez prover liquidez para NFTs, né? Olha que legal! o Gilmar, talvez abrir com explosivo para retirar as criptos. É, esse foi o motivo da retirada do do caixa eletrônico do, do ATM do mercado Bitcoin, lá do barzinho na ali na, na Em Pinheiros. É Pinheiros ali, perto da Faria Lima, tal, tinha uma, um barzinho, barzinho bacana lá, né? A ATM é para converter cripto em fiat somente, certo? Que eles dinheiro na população, não, não, Gault. A ATM também converte fiat para cripto, cara. Você deposita seus esse dinheiro, dinheiro impresso, né? E ele, ele te manda criptomoeda para sua wallet. O único problema disso no Brasil é que o spread é altíssimo, cara, por quê? Porque não tem ATM, não tem competição, né? Havendo competição, o spread baixa, né? A competição é boa, mas sim, tem, a, tem ATMs onde você coloca, você deposita o, os dinheirinhos de papel e aí ele pega e te manda cripto para sua wallet. Você só prova pro ATM qual que é a wallet, né? Escreve, é, bota a wallet lá, escaneia um QR Code da wallet e aí ele transfere para você. Tem a cotação. A cotação normalmente nos ATMs não é boa. No Brasil, tá? Nos Estados Unidos, que tem aí quilos de ATM, é, é melhor o negócio lá. No Brasil não é tão bacana, mas, mas é uma maneira de você ter dinheiro em espécie, ir lá e converter para cripto. Né? Isso acontecia, cara, em Nova York Lá eu conheço gente que, cara Era dinheiro Dinheiro espécie, direto no ATM Cripto e balbal Sistema financeiro tradicional, nunca mais Né? Acho que eu vi o cara Que levou os do canal Pega ele é, é, Vamos fazer vamos, vamos, vamos dar um jeito aí eu Não sei ainda o que fazer, mas isso a gente vai achar Vai achar É, lotérica, cara e o pior, Petri. Fila em lotérica. Fila em lotérica. Isso vai acabar. Vai acabar. Tá em, tá, em, tá em... Dias. Dias não, vai. Anos. Quantos anos aí? Cinco? Dez? Quinze? Vinte? Vamos ver, vamos ver. Vamos ver. Eu tô, tô na dúvida. O que, que, que o chat acha? Tô abrindo aqui, ó. Tô pondo aqui, ó. Chat me fala em quanto tempo? Ah, uh, quanto tempo de lotéricas? Vamos por cinco anos? Eita, caca, cinco, dez, quinze, vinte? Quanto tempo eles? Estão com os dias contados Tá aberto aí, ó Tá aí no chat Tá aí no chat, vamos ver O que vocês acham? O que vocês acham? Bitcoin fixa tanta coisa, né? Tá no chat, tá aberto aí a pool no chat para vocês Manda lá, vamos ver Tá, quem tá no chat aí ao vivo Só, ah, se não aparecer a pool no chat aí para você no aplicativo tal É só dar um refresh na... Na... no aplicativo Que ele volta, Tá? Sai, entra, tal, ele volta. E aí vai aparecer aí para vocês. Tá? Manda aí. Deixa eu ver se a galera já tá. Ó, oh, 10 anos. Tem gente que acha que 20. 10 anos tá ganhando. Tá? Vamos ver, 10 minutinhos. Aí a gente já vai ter, já vai ter a resposta. Tá? Então sim, os caras. Os caras. Uh, tem cara enquanto uns vão lá falar é porque cripto é ruim tem que regular logo cara já chega prefeito e fala cara vai ser cripto friendly sim e vai aceitar e vai pagar e beleza por quê porque cara porque é o futuro não tem volta né alguns sabem aí que, que não vai ter volta sabem né acho que sabem, sabem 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 sim e olha só aí voltando em Europa de novo né a gente viu aí a SEC vindo bater um papo com os caras aqui para tentar zaralhar as coisas para o nosso lado, tudo que é, tudo que é canto. Aí a Europa fez um fez um um, um questionário, passou um form, passou um form, né? Fez uma pesquisa. Perguntando para a galera se eles querem que como que eles querem que re regule cripto? Se acha que a Europa, o governo europeu tem que regular? Ou se o seu país tem que regular o governo europeu tem que ficar de sussa, quieto na dele e parar de meter o bedelho em tudo que é canto. Cara, que surpresa. Mas que surpresa. 31 mil participantes. A galera tá pá com o governo europeu, né? O cara fala: não, meus amigos. Eu acho que quem tem que regular é meu país. Você não tem que ficar metendo o bedelho, bedelho aqui, não. Olha só, da Estônia, 39% aqui deram suporte, inclusive é uma moeda nacional, né? Deram suporte, inclusive é 30... É porque esse, esse, essa pesquisa ela é mais longa, ela não perguntou só se o, se, se o governo europeu Eu tem que parar de, de, de pôr o dedo em tudo, né? Essa falou, cara, não. A gente acha, a descoberta que os caras tiveram no relatório, é que a gente acha que se vai regular, tem que ser meu país. Você não tem que ficar metendo o dedo em tudo, não. Né? Legal, cara. Eu vou pôr o link aqui para vocês. Ó só. Vamos... Esse aqui eu não tinha nem visto, hein? Ó. Tá o link aí no chat pra vocês acompanharem. Né? Então... Olha só. <laughs> Qual dos... Dos das seguintes afirmações estão mais próximas à sua visão sobre a economia do seu país. A União Europeia e o Banco Central intervêm muito, intervém pouco ou intervêm na medida. Ou eu não sei, né? Aí chega Estônia, intervém no ponto certo. E o resto intervém muito Não sei 23% Né, não sei 23% Acha que intervém pouco 14% Então pra vocês verem Intervém, né <laughs> Intervém na medida e muito Intervém A galera que acha que intervém pouco Que era A, a resposta provavelmente Que a galera tava esperando, não <laughs> 14%, acho que intervém pouco Né é, na, na Itália acha que intervém pouco lá ó, esse 25%, né? E aí vão as outras perguntas em geral, em geral, em geral, né? É... Onde você acha que a, as regulações financeiras deveriam ser determinadas? No seu país ou pela Europa, pelo governo europeu? A Estônia 70% pelo meu país, mano? Não, não mete o dedo, cara. E aí, mas não foi só a Estônia, né? Não foi só a Estônia. A França, a Alemanha, a Grécia. Aí, por que a Grécia aqui, hein? Por que a Grécia? O que aconteceu com a Grécia e o euro recentemente, uns anos atrás? O que aconteceu com a Grécia e o euro, uns anos atrás? O que os caras querem? Os caras querem é que, mano, deixa meu país, deixa meu país em paz. Né, o euro é a, a, a principal maneira de controlar os países, né, feito através do, do euro. Olha, olha a Netherlands. 76% deixa a gente em paz. A gente regula. Né? Olha só. Então os caras são lá... Ah, qual que é essa? Em qual nível... Você, você daria suporte ou se oporia no seu país criar uma moeda, uma criptomoeda nacional especificamente? Para ter uma. Ou uma política monetária independente da da União Europeia? Suporto muito, suporto. Não suporto nem me oponho. Olha, cara. Olha, olha os estonianos. Olha os estonianos. Os caras apoiam aqui, cara. Tipo, me, me cria uma moeda, me tira dessa. Né? Me, me cria uma moeda, me tira. Me de, deixa, cara, tá bem assim, deixa a gente em paz, na né, Europa? Deixa cada um por si aí, esse negócio é né, chato, tá, tá chato. A maior parte, ó. Não, não daria suporte, nem me oporia. N não daria apoio, nem. Nem teria nenhuma oposição. É tipo, se fizer tá beleza? É isso? Acho que sim, né? Então, se a gente juntar... Eu essa isso... dinheiro, eu tua cara. <laughs> e aí, olha só. Os países também, cara. Qual país aqui que acha que não? Ah, ó. Já aqui, Netherlands. Netherlands se opõe. Fortemente. Engraçado, né? Netherlands, para quem não sabe, é a Holanda. Acha que as regulações têm que ser feitas pelo seu país, né? Talvez é porque eles estão se opondo à criação de uma CBDC, né? Será que não é mais nesse sentido? Aqui a gente está especulando, né? Não estamos conversando quando estão olhando um gráfico de pizza. Eu vou falar em pizza, bateu fome. Nossa, pizza sempre é bem-vindo, né? Bom, vou voltando, deixando as lombrigas de lado, né? E conhecimento, conhecimento limitado de cripto aqui. Né? Eles eles entenderam também. Olha só. Essa pesquisa mostra que a maioria dos europeus apenas ouviram falar um pouco sobre criptomoedas. E a falta de conhecimento é citada como uma principal razão para eles evitarem comprar criptomoedas. Porque a gente sabe que aqui na Europa, é muito claro na nossa mente, que aqui na, na Europa, muito claro na nossa mente, não, a gente vivencia isso. Né? Os caras são tão conservadores. Conservadores é a palavra, são super conservadores. Né? Os caras são avessos ao risco. Ele simplesmente ou, ou, ou tem uma regulação para deixar claro como a coisa funciona, ou o cara não entra, não faz, não arrisca. Né? Por isso que a própria Europa perde tanto em investimento. É tão difícil inovar na Europa. Né? Eu dou-se ilusão achando Na Europa nada. A Europa é super conservadora. A Europa é retrógrada em muitos aspectos. Isso para a gente é muito claro. A gente vê a cabeça dos investidores aqui até que a gente não conseguiu levantar recurso aqui. Aqui eu fui conversar com a presidente, fazer uma apresentação da Original Mai para a presidente do, do principal grupo de investidores anjos aqui da Estônia, né? A mulher virou para mim na mesa, eu já, comentei, já comentei isso aqui. A mulher virou aqui para mim na mesa e falou: "Cara, eu não vejo vocês, vocês com produto, não. Vocês não têm produto. Original Mai não tem produto." Aí a gente olha para o Brasil e fala, cara, a original mais trouxe uma inovação, trouxe tanta briga, a, a ameaçou o, um, um mercado inteiro, né, de instituições tradicionais. Os caras viram, né, porque a original My não ameaçou ninguém. Eles se viram ameaçados, né, eles. A gente não chegou no mercado. A gente vai que não nada, cara. Não era um projetinho de que foi feito no quarto lá, no apartamento, no momento livre, porque a gente é outra empresa. E aí, os caras começam a perseguir, é regulador, é cara, é o caos, né? Vocês sabem aí a história, já viram um pouquinho da, os pedaços da superfície que a gente pode contar do que aconteceu. E aqui na Europa, não, eu não vejo que vocês têm produto, não tem produto, é tenso, é tenso, sabe por quê? porque não entende, o europeu em geral, ele não é aberto à inovação. Aí ele fala que quer ser aberto à inovação, mas ele só investe se tiver produto rodando. E a startup como que faz pesquisa e desenvolvimento para aplicar num negócio, desenvolver e pôr no mercado? Não, os caras querem ver, quer saber de produto. Aí eu vejo os caras de deep tech, né, desenvolvendo protocolos, a própria Original mai que é considerada deep tech aqui, na área de cibersegurança como plataforma para que as coisas possam ser plugadas e construídas em cima. Não, os caras querem produto. é a gente tem que ficar lá se desdobrando, né? Aí cria produto. Aí coloca produto no mercado. Ah, mas tem que manter a infraestrutura porque a infraestrutura foi criada. Né? E aí não é um produtinho que você vai lá, põe dois web service e Não, cara, tem uma infraestrutura que foi criada. O produto só existe por causa da infraestrutura. Criada para comportar a inovação, né? Aí não, aqui na Europa os caras não entendem. Aí lá nos Estados Unidos você vai lá, troca dois, dois, dois... o cara fala, nossa, isso aqui é verdade, cara, isso aqui pode fazer sentido. Ela é puff, né? Mas a gente, a gente né? sem dinheiro também, você não pode fazer grandes planos, né? Sem dinheiro e sob ameaça, você não pode fazer grandes planos. Você tem só que sair para um lugar que talvez seja mais tranquilo. Paciência. Faz parte, a gente aprendeu com isso que... É, inovar mesmo aqui, tá, aqui é muito difícil. É muito difícil. Estamos superando as barreiras, né? Estamos trabalhando. Aí tem que tra trabalhar na transformação do mercado para que ele passe a entender a inovação e possibilitar investimento. Crescer. Cara, é tudo muito devagar com a gente. Tudo muito devagar. Mas vamos que vamos. O que, que o Andrew Fonseca mandou lá? Você chegou a ver que o BC vai querer controlar os horários do Pix? Vi. E o, e o Gov bloqueou uma transferência de Pix recente sim o Pix é muito bom mas deu um controle fora do comum pro governo ah meu amigo isso assim era esperado né ah vai co colocar horário por quê porque o, o a bandidagem descobriu que sequestro relâmpago com o Pix é jogo né é jogo é jogo e aí os caras ah não então Pix no meio da madrugada tal ah, cara, por quê? Porque o governo faz isso porque ele pode. Porque ele tem o controle, é absolutamente centralizado. E se alguém esperava ou tinha uma ilusão de que o Pix ou uma moeda emitida pelo governo fosse trazer algum benefício no sentido de privacidade e liberdade para a população, é zero. F. Total. F. Total. Não, não vai ter. Não teve. Não vai ter. Tudo que o governo faz na sua base é pensando em como monitorar, como rastrear, como controlar. É o governo, né? É o governo. E, e a gente do lado do cripto, a gente vem pensando em meios de como não controlar, como não rastrear, como. É, respeitar a sua privacidade e como te trazer liberdade para fazer as suas coisas, né? E aí eu não falo só em criptomoeda, eu sempre volto, falo em criptografia, tá? Técnicas de criptografia. A BC tá forte, não é que não é só BC, né? É Banco Central Brasileiro e bancos do mundo. A gente tem um capítulo aqui, do, tem um episódio, capítulo, né? Capítulo, tem um episódio do Morning Crypto, que a gente tratou bastante sobre CBDC desmistificando ela inteira, tá lá num dos primeiros lá no, lá no começo e a gente fala bastante e tem um movimento aí que eu vim acompanhando semanalmente o One Digital agora tá meio fora da, dos holofotes mas teve semanas aí é, trazendo e desmistificando a, a CBDC chinesa né? o yuan Digital o RMB e como que eles estão utilizando lá e como que isso vai ser, pode vir a ser utilizado para controlar mais a população ainda e cara pode ter certeza que isso vai ser espelhado nos outros né tem, tem sim dá uma olhada no YouTube que vai estar tá lá com toda certeza né a gente estava conversando aqui eu e a Miriam outro dia de como como disponibilizar um um índice fazer um índice né eu acho que tem que ser uma coisa mais colaborativa, mesmo pedindo ajuda de quem assiste, né? para poder fazer uma marcação dos tempos lá, porque eu realmente não tenho tempo de reassistir. Voltar a assistir, cara, imagina, fiz a live lá, dá aqueles, né? E aqueles 30 minutos, né? Vezes N, F, né? E aí eu não consigo parar para reassistir e marcar os, o tempo de cada um dos assuntos. A Miriam, ela tava fazendo, ela fez um, a Miriam fez um aplicativo, cara. A Miriam fez um aplicativo e eu dei um banho de água fria nela coitada, né? Mas ela fez o um aplicativo toda feliz em eu me mostrar e disponibilizar pro lá no Discord. Eu falei para ela, falei, a iniciativa é legal. Eu acho super bacana um aplicativo para isso lá no Discord e tal. Mas eu acho que isso tem que ser um, uma coisa publicamente é, procurável, um search, né? Então, assim, na minha visão na minha visão, o melhor caminho para a gente era abrir uma página do Morning Crypto no Wikipedia e a galera começar a colocar lá, igual essas de cinema. Sabe, tem um monte aí de séries, né? Tem um monte de Wikipedia de séries que vai lá a data da série, o que aconteceu, taraná, resumo né, do episódio, taraná, resumo tal de cada episódio e eu acho que tinha que ser nesse molde. Da, da, da galera do próprio Morning Crypto poder ter uma página que eu não consegui fazer o kickoff da página, eu acho que o kickoff é é responsa nossa, tem que dar um jeito de fazer o kickoff dessa página. Mas aí é colocar lá e aí a galera ter liberdade de ir lá e simplesmente editar e marcar o, o tempo, né? Porque uma vez no Wikipedia para sempre na internet, né? Para sempre na internet. Então. É que o app era super fechado, Andrew. Não era um app abertão. Assim. Era um app para uso local, sabe? É, é para uso só pela comunidade. Então, eu acho, eu acho que não. Eu, eu não vejo o caminho sendo o app. Embora tenha sido fácil colocar no ar, eu acho que não é o caminho. Eu acho que o caminho mesmo é uma coisa aberta, pública, porque aí você. Você está procurando um tema, se você mandar uma pesquisa no Google sobre o tema, cara, se tiver no Wikipedia, ele indexa no Google fortemente. Então, se está lá o que foi falado no, no Wikipedia da vida, cara, uma pesquisa no Google vai trazer o Morning Crypto e todos os outros projetos que falaram sobre o tema. Eu, eu acho que o Wikipedia é o melhor caminho. Eu nunca abri uma página no Wikipedia. Eu fiz poucas contribuições no, no Wikipedia, embora eu dê suporte à Wikipedia há muitos anos. Né? Eu, como eu não tenho tempo para ficar escrevendo lá, eu suporto, eu dou, dou apoio de outras maneiras. né? Há muitos anos. Muitos anos. Nano, meu Deus do céu, sai de mim! É, o que você achou do imposto de renda vender. O que você achou do imposto de renda vender 60k? no trimestre e mais 20k mensal. William Rubini, eu não sei do que você tá falando, me desculpa, tá? Me melhora aí. Melhora é, me, melhora, é, me dá mais, mais informações, eu preciso de mais info para entender, né? É, pode, cara, eu não tenho problema não, cara. Pode pôr lá, surgimento de Santiago Nakamoto pelo bloco no chat do Morning Crypto. Pode estar tá lá, não tem problema não. Né? mas eu acho que a informação ela tem que ser é, ela tem que tem que ser mais livre e acessível né livre e acessível né? mas foi legal a iniciativa que a Miriam fez sim com o com, com o aplicativo né passou um tempão fazendo eu dei um banho de água fria mas é que é que assim é que eu eu realmente acho que não é, é por aí eu, ele seria muito legal só pro bloco só pro pessoal no Discord né ele, é, mas eu acho que ele tem que ser mais amplo. Eu acho que a página na Wikipedia pode ser mais. Pode trazer mais benefícios. Assim, e aí, aí a gente gastar um tempinho para montar essa página. Aí eu acho que pode ser muito, muito legal. Mas então, vamos, vamos vamos, voltar aqui, ó. Então vimos, né? Falamos aqui de Europa, tem um panorama aí, como que funciona o mercado europeu, cabeça dos, dos europeus, né? E aí, chegamos em Honduras, cara. Honduras puseram lá o primeiro ATM em Honduras. Honduras é um país que eu acho que precisa muito ter acesso a criptomoedas. Né? Porque, poxa, quanto, quanto a gente de Honduras não veio para o Brasil? E aí foi muito legal, porque quando eles saíam de Honduras e vinham bater aqui no Brasil, teve muita campanha. Há anos atrás, tá? Muitos anos atrás, teve muita campanha da galera do, de criptomoedas ajudando eles a fazer remessa de volta para o seu país com criptomoeda. Então, é, eles estavam utilizando... Acho que saiu, tem not, saiu notícias aí de vários hondurenhos utilizando aplicativos, é, pegando as suas criptomoedas. Acho que o mercado do Bitcoin ajudou também muito esses caras. Outras exchanges, a Foxbit ajudou muito esses caras. Teve uma campanha ativa para pegar o, a galera de Honduras que estava por aqui é, para conseguir mandar dinheiro de volta para os familiares, é né? porque a galera veio fugida, né? A galera veio fugida e para poder mandar grana de volta para os familiares utilizando cripto, esse movimento já aconteceu, mas ele é muito pequeno. E agora chegou o primeiro ATM. Cara, pra mim é um ganho gigante, porque o, o cara de Honduras que precisou sair do país, né, por N motivos, pô, né, toda a força e solidariedade pra galera de Honduras. Galera passou muito perrengue lá, precisou sair, poder mandar o dinheiro de volta e poder chegar, por exemplo, ah, preciso, ah, agora precisa ser um dólar aqui, precisa ser um euro, né, precisa ser um dinheiro X. Vai lá na ATM, deposita aquela cripto lá e pega, pega em dinheiro em espécie de volta. Poxa, isso aí é tão legal. É tão legal pros caras, né? Quebra, quebra, um, quebra um galhaço pra galera. Né? E Singapura? E Singapura? Singapura aí vem na cola da Binance, né? A gente não estava ouvindo falar de Binance aí semana passada, acho que teve uma noticiazinha, né? E aí, a ah, Binance, está tudo bem com a Binance agora. Não, não tá, não. Os caras foram colocados numa, numa blacklist. E. Ah, William, você viu a Foxbit nova? Tá usando? Não né? mudou agora, né? Olha o cara que a Foxbit é nova, mas melhorou bastante, sim, sem, sem sombra de dúvidas, né? Foxbit era muito boa, passou pelo caos e agora ela tá muito boa de novo. Mas os caras eles estão bem tranquilos, né? Não estão fazendo estardalhaço. estão bem fora do radar, fora dos holofotes, né? Tá bem low profile e ok. Ok, de vez em quando, né? De vez em quando, né? Aparece um aqui, né? aí, né? O Canhada de vez em quando visita aqui o Morning Crypto. Às vezes ele aparece no chat, às vezes ele tá, tá ouvindo lá o Morning Crypto, tá no chat, nem tá no chat, né? Tá só ouvindo. De repente ele manda um salve no, no chat aí de vez em quando. Ô, oh, tô por aqui. Né? De vez em quando acontece. Uh, então, Singapura colocou. Colocou Binance. Aí mais um país coloca os caras na lista de, de exchanges não regular, de exchange, exchanges que não estão em compliance com as leis locais. Não tem licença. Basicamente não tem licença. Então mais um país aí para a Binance ter que se preocupar. Mais um país para a Binance ter que se preocupar e trabalhar na regulação. Não sei se por conta disso. Vocês, vocês lembram quando aconteceu nos Estados Unidos? Que começou com Estado, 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 né? Começaram a colocar a Binance nas listas lá. Não tem licença, não tem licença, não tem licença. E aí veio os, o pessoal da Binance Estados Unidos e falou: não, mas fiquem tranquilos, a gente vai abrir capital em breve. Estamos trabalhando nisso, para dar aquela, aquela acalmada de ânimos aí no regulador. Né? Coincidência ou não, que aconteceu a mesma coincidência há uns dias atrás essa coincidência parece parece que aconteceu de novo então Singapura foi lá né o MAS né a, a, a autoridade monetária de Singapura foi lá e deu um break na Binance e falou opa, sem licença que não vamos vamos conversar chamou lá para o cantinho da conversa para salinha né volta o pessoal da Binance e falando, olha só, em três anos nós vamos vamos abrir capital. <laughs> Cara, não é coincidência. Na boa, não é coincidência. Sabe que nesse The information foi publicado aqui ontem, né? Cara, na sequência não é coincidência. De boa. Cada vez que tá uma daquela, a Binance saca aquela carta de medic dos caras, saca a carta IPO. Né, qual o valor dessa carta IPO Pelo jeito Me parece que a carta IPO Aí tá fazendo, é forte, hein A gente podia fazer uma coleção De cartas da Binance, né Fazer a carta IPO também E botar lá na galeria do bloco Quem, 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 quem se propor Aí fizer a carta IPO Né, eu assino Ela e boto lá na, na, na galeria do bloco Eu acho que vale a pena para nossa coleção a carta IPO. Manda ver aí, tá na mão de vocês. Se, se aparecer essa carta eu coloco lá, tá? Ele merece, né, cara? Os caras, ele tá sacando a carta IPO. Quanto tempo será que a carta IPO vai continuar funcionando? Por quanto tempo? Porque até agora parece que tá forte. Funcionou para acalmar os ânimos nos Estados Unidos. Mandou aqui. Singapura, carta IPO de novo. lá sacou a mesma carta não foi nem a carta nova essa carta está sendo reutilizada né pode até até a regra lá cada vez que essa carta é apresentada a binance ganha uma semana de silêncio dos reguladores né <laughs> apenas se for capaz é, tinha que ser cara acho que é cada vez que essa carta é apresentada Todos os reguladores são silenciados por uma semana. Eu acho que é essa. É essa. Quanto de mana pra poder sacar essa carta? Quanto de mana? Ó, Estamos construindo a carta aí, hein? Quanto de mana pra poder sacar a carta? Acho que. É, ou é automática. É automática, né? Tem a, a contracarta do regulador. Tem a carta regulador. Que alguém vai lá e saca, né? Que dá causa. X de dano. E aí cada vez que ele manda essa carta. A Binance manda a carta. É. A carta IPO. Acho que né. Podia ter. Vamos, vamos criar aí um game do Morning Crypto. Vai ser legal hein. Umas cartas dessa. Mil por cento BNB de mana. <laughs> Coloco minha carta virada para baixo. E encerro minha jogada. <laughs> É quem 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 curte aí, né? É, não vai ser um MMORPG, né? Vai ser um MCRPG. RPG. Né? Fazer fazer um jogo de cards aí do, do Morning Kit, vai ser legal, hein? Vai ser legal. Quem curte, quem quem jogou Magic aí? Ô, oh, quem jogou Magic aí no chat? Quem jogou Magic aí, manda aí. Enquanto isso eu tô preparando aqui os resultados Aparentemente aqui 10 anos venceu, hein? Antes da gente passar. Aqui, ó. Opa! 10 anos venceu, hein? Quanto tempo de lotéricas? 10 anos. Então tamo junto. Eu, eu acho que 10 anos também. Eu acho que 10 anos. Não, na verdade, eu acho que fica entre 10 e 15. Eu acho que 10 e 15. Magic é vida. Pô, Magic é vida. vidaço. Magic é vida. Né? Hoje em dia é Hearthstone, né? Hoje em dia é digital. Hoje em dia é Hearthstone e domina. E aí, para quem vai pro, pro, mundo, pro mundo cripto, pô, eu esqueci o nome, cara. Tem um jogo. Aí é muito bom, hein? É bem feito o jogo. Onde as cartas são NFTs? Aí é bem feito, hein? Ou tem o. Eu... Pô, ele tem um nome. Caramba, não, eu vou ter que buscar, hein? Pera aí, ó, desculpa, desculpa, aí, mas eu vou ter que buscar porque eu esse eu esse é muito bom. Pera aí, pera aí que eu Eu tenho anotado aqui, caceta. Só esqueci o nome. Não, que ex cara, ficar criando capivara lá. Deixa as capivaras em paz. O vou... cadê aqui? Puta. Cara, perdi o nome, cara. Perdi o nome, perdi o nome. Desisto. Desisto, não vou conseguir achar nunca mais. Última tentativa no meu sistema de buscas aqui que tá. Não, não veio. Não veio aqui. Perdi. Perdi, não achei. Ah, tô, tô buscando no lugar errado. Não, não. Pera aí, pera aí, que agora vai. Tá, tá procurando na. Nas pasta de trampo na ah, na pasta de trampo blockchain games para testar tá aqui ó tá aqui Splinterlands Splinterlands dá uma olhada em Splinterlands a gente deu uma olhada cara gostamos Splinterlands é bem legal é bem bem feitinho viu bem feitinho Splinterlands é bem, fei... bem, bem feito. Bem bacana. É, não sei se é capivara ou ex Eu acho que é capivara. Não é capivara? O que que é? É porquinho da Índia? O que, que é aquilo lá? Água. É capivara. Capivara de água. É tudo capivara, cara. É tudo capivara. Não tem... É ex-infinite. É capivara... Capivara... É... É caricatura de capivara. Como que é? é cap... Esqueci a palavra. Vai. Para de palhaçada. Sai para lá, chat. Então, vamos para coisa boa. O Twitter. Twitter. Twitter tá trabalhando. Aí, ó, estão dizendo, né? Estão dizendo que tá trabalhando efetivamente numa funcionalidade. para dar umas gorjetinhas lá. Utilizando a Lightning Network. Por quê? Porque o Twitter comprou um tempo atrás, né? O de ar E. Estava tá implementando, né? Já estava implementando outros meios de pagamento para colocar uma graninha lá no TipJar. E o próprio CEO diz que estaria trabalhando, né? Estaria trabalhando com o TipJar para implementar Lightning Network na TipJar lá. E obviamente a galera fala: pô, mas se o TipJar já é do Twitter. Para poder né, é, dar uma gorjeta para aqueles tweets mais bacanas E estar tá implementando Lightning É óbvio que o Twitter, logo mais, vai poder ter um sistema integrado e praticamente inativo de, de gorjetas em criptomoeda né? Então já, por exemplo, quem usa BAT, quem usa o Brave Browser já está integrado Quem tem Brave Browser, chega lá num tweet que achou legal você vai lá e dá uma gorjetinha pro cara direto no tweet, como eu já disse que como era para ser usado, como era para ser usado, né? Assim como o bloquito, que é para ser usado, e a galera fica rodando aí porque eu não sei o que tem na cabeça, né? Não vale nada, só vale aqui dentro. Usa, né? Não é para hold bloquitos, né? Usa o bloquito. O bate é a mesma coisa. Você viu um tweet legal? Vai lá e tip no cara do tweet. Viu um, um, um vídeo no YouTube legal? Chip no cara do YouTube. E assim várias plataformas, né? Eles implementaram a Twitch lá também, recebe tip com. Recebe gorjeta com Com combate também. E outras, né? Você vai lá, inclusive outros site. você pode ir lá implementar. Eu não consegui colocar no blog descentralizado a integração com, com o Batch. Não consegui, por causa do formato dos caras. Não consegui implementar. Gostaria muito de ter colocado, mas não deu para colocar. Ele precisa estar associado a um domínio. E cara, que droga, né? Podia ser mais descentralizado e poder ser associado a uma página no IPFS. Você vai lá, coloca um pluginzinho numa página no, no IPFS é uma página HTML. Abriu a página HTML, tem o plugin com a chave, lá vai, né? Podia ser, mas não é. E aí pro Twitter eles estão implementando agora com Lightning. Cara, isso é muito legal. É muito legal. Muito legal. Tá caminhando aí, ó, caminha a passos largos aqui, né? É porque teria vazado, né, o Luciano, inclusive, né, fez esse post aqui bacana, teria vazado, né, uma formação divulgada por Alessandro Paluzzi, ele postou lá um um print, né? E potencialmente Seria alguma coisa relacionada a strike, ainda, hein? O cara do, do Jack Mellers, que colocou. levou o Bitcoin para El Salvador. Bacana, né? Olha a galera tá comemorando o Bitcoin, né? Bitcão aí passando aí dos 50k. É. Tá. Então, ah, por, por falar nisso, eu já vou abrir já, tá? A minha, minha, minha meta hoje. Peraí, deixa eu só ver se é essa mesma. Eu tô, tô viajando. Peraí, deixa eu trocar de página. Eu tô, acho que eu tô... Não, é essa mesma. Não, não é, não é, não é, não é, não é. Não é a do Bitcoin. Viajei. É uma outra mais legal que a do, é do Bitcoin, que são loucuras do mundo cripto. Nossa, mano. Eu vou... É, tam... Estamos chegando. Vocês vão ver. Insanidades do mundo cripto. Cadê? Deixa eu voltar onde eu tava. Binance, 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 Twitter, achei. Cara, vamos aqui nas tabs, é muita coisa. Então, vamos chegar lá, ó. Twitter, fazendo chips, fazendo os donates, fazendo caixinhas, gorjetas, né, pra aqueles que, que curtiram. Bom, vamos entrar aqui, ó, numa fase, ruim, numa fase mais chata. E é falar que golpes. Né? Infelizmente, golpes não só como a BitConnect, mas golpes com criptomoedas, eles são muito recorrentes no, no, no Brasil, no mundo. Isso acontece constantemente. Então, para aquecer os motores aqui, vamos trazer mais uma. Né? Seis notícia boa. Notícia boa. Seis suspeitos de aplicar golpe com criptomoedas são presos em, em São Paulo. Né? Texto aí da, da Lorena. Texto aí da Lorena, da alma, que tá aí no chat, aí tá sempre no chat com a gente, né? Texto da Lorena no Criptofácil. Então, mais um golpe foi foi desbancado aí, foi desfeito, né? Ah, os caras fizeram um monte de mandado de busca tal. Por quê? Porque uma vítima alegava ter perdido 700 mil reais. 700 mil reais. A pessoa foi convencida a tirar setecentos mil reais dos seus dinheiros e entregar para alguém com a promessa de daquilo ser transformado em ser multiplicado, né? F, né? F. E aí o, o grupo o, o grupo não investiu nas criptos, né? Não investiu nas criptos. E aí, a galera foi presa. É, aqui, né conforme apurou o Gaeco, né, o grupo teria movimentado mais de 500 mil com o suposto golpe. Bom, se uma só pessoa perdeu 700 mil, 500 mil, tá sendo bem. Né, é, tá baixo esse valor aqui. Mas provavelmente os caras. Quando os caras dão golpe de criptomoeda, para tá na casa dos milhões, né? É na casa dos milhões. E fazem com que. Ó, o Gaeco também informou que o esquema era promovido por personalidades influentes. Pô, personalidades influentes, usa sua influência aí para ajudar, né? Não pra zoar, cara. Não tem. Não existe. Essa coisa de. Do Bitcoin se multiplicar magicamente. Não existe. É, né? tá no meu tweet lá ainda. Mas bom, bom que. Que, é, que foi pego. Bom que foram presos. Bom que o esquema foi desfeito. Ou... Está a caminho de ser desfeito, ruim para as vítimas que perderam dinheiro e muito provavelmente não vai, não vai rever esse dinheiro, né? A menina colocou: como que uma pessoa que junta 700 mil reais entrega tudo para alguém, pois é, como que alguém que junta 700 mil reais entrega tudo para alguém? como que esses caras convencem, pra vocês verem cara, não é só não é só a, a tia esses caras não pegam só o dinheiro da tia da avó, da família não cara tem gente aí, uma, uma pessoa que junta 700 mil reais é uma pessoa que no mínimo no mínimo criou um mercado e alguma coisa deu certo na vida, no mínimo o cara empreende na pior na pior das hipóteses, o cara empreende, né? E aí o cara pega e entrega na. É dose, né? É dose. Mas cai, cara. Cai. A galera cai no golpe e isso tem que ser desmascarado. E tem que ser falado. Porque e é engraçado quando entra nos grupos, o cara fala, é. É que você não tá ganhando dinheiro, né? Se estivesse ganhando, você tava no esquema, não, cara. Não, ganhar dinheiro com esse esquema, se você entra logo de cara, é fácil. É fácil, né? Mas a galera acha que ganhar dinheiro levando outros pro buraco tem algum tipo de mérito, eu, eu, eu lastimo profundamente. Eu vou morrer pobre se depender de ganhar dinheiro com um golpe, né? mas cara não dá ah, não dá tem gente que merece né aí, aí tem os que merecem e esses esses merecem né ah, o Andrew mandou ali ó não Ed eu peguei um cliente que tem 500k em poupança porque não sabe investir juntou grana de uma vida inteira deixando em poupança caracas né? Bastante. É, tudo bem, Entendo. Entendo o seu ponto, Andrew Você tem um ponto. Tem um ponto válido, né? Pode continuar sendo uma pessoa super humilde que trabalhou a vida inteira, juntou seus dinheirinhos, pôs na poupança e funcionou para ele. Concordo, Andrew você tem um ponto, você tem um ponto super válido, cara. Continua sendo uma pessoa humilde que foi foi, foi convencida, seduzida aí por um <laughs> é, é, é é difícil, mas pode ser, cara. Existem exceções, né? Existem exceções, sem sombra de dúvida. Eu não sei se é a regra geral, né? Eu não sei se é a regra geral, mas tem exceções, tem, tem dúvida, tem dúvida. mas, mas meu Deus, né? E aí? linkando aqui a pauta chegamos finalmente ao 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 gracioso BitConnect né um dos esquemas ponzi piramidais mais famosos da história e que aqui é, os caras levantaram 2 bilhões em venda de tokens esses, esses safados, esses safados, eles prometiam ter um bote mágico, um bote, um bote quântico aí, que fazia investimentos automatizados, super inteligentes, né? E aí, de repente, descobriram que o bote não existia descobriram que esse bote era uma farsa, né? E esse esquema Ponzi dos caras levou muita gente pro buraco, e era o esquema Ponzi super tradicional. Indo pra TV, indo fazendo shows, se vocês procurarem o vídeo do Beach, esse BitConnect, né, que é o mais mais famoso de todos no YouTube, você vai ver esse Carlos Matos é um dos investidores e promoters Do BitConnect Fazendo essa pataquada Num palco, cara Coisa de maluco O palco O palco O pessoal no auditório Lotado Na arena, lotada De gente gritando Junto com esse cara Né? E aí, você vê lá esse negócio né, De robô que faz o investimento automatizado e faz superproduções, convida artistas, põe na televisão, cria eventos multimilionários para seduzir as pessoas, tal, né? Qualquer qualquer semelhança aí não é mera coincidência porque é meio que um modus operandi. É meio que um modus operandi. E aí, no caso deles, 2 bilhões de dólares, né? Tem os golpistas brasileiros aí que tentaram superar esses números tem, um, tem golpistas aí, mas estão na casa dos reais né tá na casa de bilhões poucos bilhões de reais um dois bilhões de reais não chegaram a dois bilhões de dólares de golpe, mas a galera no Brasil se esforça com o golpe né tem uns aí famosos aí que movimentaram muito dinheiro, muito dinheiro. A gente, vê, a gente recebeu. Você vê como os caras são, cara de pau, né? A gente recebeu uma ligação há um tempo atrás de um cara. Ele tinha uma, uma empresa que promovia uns eventos e, e mexia com cripto, né? E que tinha acontecido umas coisas e aí ele tava com um. um como que é esse sino de suporte? É tele. Teleatendimento, né? Um grande. Telemarketing, um grande núcleo de telemarketing, com quase centenas de pessoas ociosas. E aí entrou em contato com o Original Mai para ver se a gente não queria fazer uso dos serviços do cara, lá do sul, lá do sul, né? Região ali dos Paranás tal. e tal. Falei, cara, como que o cara tinha um negócio e de repente tá com um núcleo de tele, teleatendimento ocioso, mas mexia com cripto, de uma região meio suspeita tal? eu fui procur... E o cara botando uma. Assim, não, vamos fechar, vamos fazer uma parceria, cara. Eu tenho aqui a... A... tem essa galera, vamos, vamos usar a estrutura, porque, cara, é pra crescer, é pra pegar o Brasil inteiro, a gente atende o Brasil todo. Eu falei, cara, essa região, esse gosto de. Deixa eu, dar uma... Deixa eu dar uma procurada, né? Ah, meu amigo, não deu outra. Não deu outra. O cara veio com um mopapinho papinho. Mó papinho eu fui ver a relação do cara e os sócios e os empreendimentos anteriores. Esquemaço Ponzi, cara, um desses aí que ferrou os brasileirinhos aí na casa do bilhão de reais. Pô, que palhaçada, cara. Não falou que era. Do... Isso, óbvio que não falou que era do esquema. Óbvio que não falou que era do esquema. Eu fui fazer uma diligência. Fui, fui caçar, fui atrás. Se eu não faço isso e fecho uma oportunidade aí para ter um data center pra fazer teleatendimento da Original Mai, porque tá barato. E aí ia tá lá a Original Mai usando recursos, ou porque os caras foram presos, o esquema caiu e tava lá com um monte de gente empregada, mano. Olha, safados, safados. Esses caras são todos safados. E é de um esquema atrás do. É um, é um atrás do outro, cara. É um atrás do outro, né? Aí quando chegou até mim assim, né? Falou, é tem uma empresa assim e tal. Eu falei, peraí, eu eu acho que eu já escutei alguma coisa sobre, mano. É cada uma que já aconteceu com a gente que é inacreditável. Por isso é isso aí, André. Educação é a melhor forma. É mostrar o que esses caras fazem, como eles trabalham, para que quando chegar ao seu ouvido de uma, co uma coisa parecida, você fala, opa, eu já ouvi falar. E quando eu ouvi falar, isso era furada, mano. Não entra, não entra. Porque você fala assim, não, eu vou entrar aqui, mas não... Cara, se você entrou num esquema de Ponzi, sabendo que era um esquema Ponzi, você não é uma pessoa de bom caráter. Tá? Porque você sabe que você está prejudicando alguém em algum momento. Você tá tirando o seu, prejudicando o próximo. Seu caráter é extremamente questionável. Né? Real, isso aí. Uh, bom, então, os, os caras foram. Ah, então a parte importante que eu queria comentar do esquema da BitConnect. Não é só sobre o que a BitConnect fez. Mas um movimento da SC. Que eu considero importantíssimo. Que é não pegar só o founder. O cara que construiu. Mas pegar os promoters. Porque os promoters são tão safados. Quanto os promoters são aqueles caras que entraram primeiro. E estão tentando passar a história adiante. Para rebanhar mais incautos. Mais fiéis... E aí... O promotor tem uma responsabilidade monstruosa... Monstruosa... E a SC... Conseguiu... Pegar esses caras... Conseguiu pegar promotor, promoter, cara... Né? E... Os caras vão ter que... Pagar a grana de volta... Pois é... Isso... Isso eu achei demais porque enquanto no Brasil estão quebrando esquema e pega mais os cabeças tal, né? Promoter fica solto, o cara promoveu uma, ele vai e promove outra, vai e promove outra porque a vida do filho e da mãe é ficar promovendo esquema, promovendo promovendo pirâmide, é de uma para outra, né? E pegando promoter, tomara que o Brasil tomara mesmo que o Brasil use isso como exemplo e comece a pegar os promoters e fazer e penalizar esses caras também pelo, pelo problema que eles estão causando né é def, é o que o pessoal colocou a galera defende né a defende cara viu o que aconteceu no final de semana viu o que aconteceu no final de semana carreata movimento na frente da casa do maluco carreata e a galera a galera por quê por quê cara é né quem, quem que te dá aí 10% por mês de lucro? Né? 10% ao mês. Não é 10%. Não 10% ao mês. Né? Onde que isso é sustentável? Põe numa planilha. Faz, faz uma multiplicação para você ver em quanto tempo você tem mais dinheiro que o mundo inteiro junto. Todo o dinheiro do universo. Mais que todos os, tro os trollers, né? mais que todos os trollers emitidos. <laughs> Olha todos os troll, Trollers emitidos imprimir, né? pô cara nossa cara vai ter os Estados Unidos vai ter que imprimir muito dinheiro para poder aquecer a economia para sustentar o dinheiro que você tem que você tem mais dinheiro que o governo inteiro né e é, é lavagem cerebral não, não é que lavagem cerebral só é técnica é técnica né é técnica. Os caras sabem onde pegar. Onde que pega? Meu, a galera tá sem grana. A gente tá aí, ó, covidão, mano. A galera tá quebrada. Aí fala, meu, você tem um dinheirinho guardado? Eu multiplico pra você aí por mês. Você vai, você vai ficar bem. Cara, só isso, só isso. Mas uma galera, vai ver. Se eu trocar, Trollers é os dinheiros do do, do João Bidé, né, Gauti? Dólares é os dinheiros do João BD Se eu trocar O Morning Crypto Pra falar Ensino sobre investimento Você ficará milionário Amanhã assistindo As dicas de investimento do Morning Crypto Esse canal Porra de gente meu Esse canal bomba Bomba Né porque eu não faço? porque eu né você sabe por que, que eu não faço mas é é easy é do dia para noite é falar cara contar é três dois um pronto o pessoal entra cara é mó baba é easy levar a grana dos outros assim pois é então tem que rodar mesmo tem que rodar mesmo tem que pegar os promoters e que o Brasil use isso de exemplo, pega os promoters também, e roda todo, todos esses caras tem que rodar junto. Né? Tem que rodar junto. Dá a ciranda pra eles de mão dada lá. de... É, acho que podia pôr. É, não só de mão dada, né? É pegar as algemas e ligar uma algema na outra, assim. Fazer uma cirandinha e mandar ficar rodando. É isso aí que os caras tem que fazer. Além de devolver o dinheiro dos. Do, <laughs> de que eles pegaram, né? Os caras têm tanto dinheiro, cara. Olha, a SEC fez até um post aqui né, no Twitter falando, a gente vai agressivamente perseguir e tornar culpado né, é, por responsabilidade em todos aqueles que engajarem em condutas suspeitas ou ruins né, na área de, de, de assets digitais. Olha, olha o post que a SEC fez, né? É, é, é horrível. Chegar a esse ponto é horrível o que a Sec faz em outros países e influencia outros países. Mas quando pega um esquema Ponzi como esse, tem que pegar mesmo, cara. Tem que pegar mesmo. Tem que pegar e esses caras, tem que pagar e tem que pagar caro. Tem que ser exemplo. Tem que ser exemplo. Porque o que eles fizeram é um dos maiores, uma das maiores frases. E todos esses caras eles têm responsabilidade, ainda Porque eles são o exemplo. Se eles foram um exemplo, eles têm que ser tornados exemplo. Da coisa que foi feita de errada para que isso não se repita é que, é que nos estados unidos os caras processam um outro lá é um milhão você processa o cara no, no brasil ah, é dez é mil reais diferente a lei né é diferente a lei não dá pra também não dá é é difícil e aí o cara sabe fala cara olha só os caras pegam mete um golpe no, no, no brasileirinho lá de 2 bi dois três bi que seja 5 bi de reais é muita grana que fosse um bi só Mas assim não é 5 bi é um bi um bi de real só um bilhão de real Aí o cara vai ficar preso 5 anos né aí sai lá por bom comportamento aí os advogados redução de pena tal cara o cara tirou uma férias aí de 5 anos e volta para continuar bilionário cara você acha que não, o cara não compensa esse tipo de golpe? Né? Esse, não compensa esse tipo de golpe? O cara fala assim: oh, família, sinto muito, deu, deu ruim e tal, eu vou fazer uma, uma longa viagem aí, cinco aninhos, mas daqui a pouco eu tô de volta. Daqui a pouco eu tô de volta. Aí o cara sai, pega a grana, vai lá, vai pra, pra Dubai <laughs> e tá lá montando camelo. É, tô, tô, foi, foi racista, né? Que horrível. Tá, o pessoal em Dubai lá, puta, tem uma galera em Dubai muito ponta firme, cara. Não é só camelo em Dubai, não, puta, Dubai é foda, né? Foi, foi horrível. Mas, pô. É o que os caras fazem, é. Vamos pegar aí os, os bacanas lá, né? Teve. teve eu, to, eu peguei de exemplo porque eu lembrei de um. De uma pirâmide brasileira que envolvia jogador de futebol, dessas pirâmides grandes e tal. Onde o cara. Tá, foi Dubai, cara. Ostentando lá. Lambo. Só nas ostentação lá, né? É feio. Tem que ser, tem que ser pego como exemplo mesmo, né? Mas os caras ah, nos Estados Unidos, pá, aparentemente, esses caras vão vão pagar um bom preço. Eu gostaria que isso fosse replicado no Brasil. Espero que seja. Espero que seja. Bom, agora vamos falar de coisa boa, né? Já falamos de coisa ruim pra caceta. Vamos falar de coisa boa. Ó, em, ah, na Bielorrússia... O presidente da Bielorrússia virou para os cidadãos e falou assim: Galera, não vai procurar trampo fora daqui, não. Compra minerador e minera em casa. Olha o presidente, olhe o presida. Cara, eu achei genial. Vamos lá. Não, não é aqui. É aqui, aqui, aqui. Olha, olha só. Tá rolando áudio aí vocês? Me fala aí se o áudio vai rolar ou não vai rolar. E deu ruim, tá, que que deu ruim? o é meu turco tradutor? Turco Pera aí. Pera aí que morreu. Por que que parou de funcionar o tradutor? Aguenta aí. Estava tudo certo aqui nos russos. Vamos lá, robôs. Nossa, cara. Deu, deu um ruim. Deu ruim grandão. Ah, acho que eu sei o que aconteceu aqui. Acho que eu sei o que aconteceu. Deixa eu só arrumar aqui. Espera aí. Espera aí.

возделывать это и свободное от работы время заниматься полезным трудом. У нас много площадок освободилась здесь Петрикови. Петрикове. Я губернатор говорю, большие деньги, ну возьмите теплицы, поставьте. Создайте что-нибудь на электричестве. Ну, в конце концов, криптовалюту начинайте майнить или как то называется Электричества хватает в стране цените свою землю лучше края чем беларусь особенно у вас здесь по лесе в мире нет поэтому давайте создадим эту землю для себя и для своих детей и сохраним нашу суверенную и независимую беларусь então, tá aí. Usa a sua energia elétrica, ao invés de você sair do país, usa a sua energia elétrica, né? Para valorizar o seu próprio país, cara. Vai lá é e minera criptomoeda aqui mesmo. né? O cara mandou super bem, cara. O cara mandou super bem. O presidente da Bielorrússia falou: não saia do país! Não saia do país. Faça mineração da criptomoeda. E você vai transformar isso aqui numa terra melhor. É, fica aqui. Eu achei demais. Eu achei demais. Que siga o exemplo. Que siga o exemplo salvadorenho. Dos nossos vizinhos, né? Salvadorenhos. Siga o exemplo dos vizinhos salvadorenhos. E. Cara, uma pena que é um ditador. É, nem se fala, né? Nem se fala mas pelo menos cara, não tentar achar alguma coisa boa dentro desse mar de caca, né? O cara tá falando, meu, pega uma mineradora, usa energia elétrica e vai minerar bitcoin, minerar criptomoeda aí, faz seu dinheiro aqui, né? Faz o melhor uso da energia. Eu achei legal. Eu achei legal. Nossa, aqui vocês estão falando de bacon. Como que bacon? É a primeira... Bacon. Ah, nossa, nossa. A menina falou que a primeira palavra lá estava bacon. Eu falei para o chat e falei: que que tá... como, que, como que apareceu bacon no chat? Da onde que saiu isso? O que, que aconteceu? O que, que eu perdi? Onde eu tava? Onde eu tava? Nossa, Fábio Oliva falando de bacon lá em cima, Miriam falando de bacon aqui embaixo. Vocês estão malucos, gente. Cês, eu sei lá o que vocês têm na cabeça. Tá louco. Tá louco. Bom, vamos lá. Bielorrússia, Doge e CryptoPunks. Cadê aqui, ó? Não, vocês falam em bacon? Olha que droga. Olha que parece bacon essa, essa foto aí. Se bateu o olho, parece um monte de bacon. Né? <laughs> um monte de bacon. Eita, deixa eu tirar. Aí, a ICP. A ICP. Essa onda dos NFTs, tá, tá, a gente sabe que ela tá meio fora de controle, né? Mas a. Aí, você, eu nem como carne, Rodrigo. Eu, cara, eu nem tenho... Eu não tenho problema em ver, mas é que eu quero pizza. Pizza eu quero. Aí, sim. Pode, mas pode vir quanto, Aí, é infinito. É infinito, né? É, o é, pessoal sabia. Como vocês adivinharam a pauta? É ter bacon na pauta, né? Bom, voltando. O ICP, pra quem tá curtindo aí a onda da, do, do, dos NFTs malucos aí, vai rolar um drop hoje. Hoje... No ICP de 10 mil tokens para comemorar um marco deles lá, né? Então eles estão fazendo é que eu falei o ICPunks, é o ICPunks, né? Não tenho foto dos IC punks, ninguém viu, mas parece que serão palhaços de acordo com o subtítulo aqui são colecionáveis de palhacitos. Eu, eu, particularmente, acho uma piada de tão mau gosto. Porque ela pode ser interpretada de diversas maneiras, né? É como o Justin Sun. Um dia lá chegou numa mesa de boteco e mandou que ele isso é shitcoin. É, é tronha é e shitcoin. Né? Ele mesmo. Então, cara. Que triste, né? Eu não sei se é triste ou verdade, mas. Assim, quem quiser tá aí. Não sei nem como faz pra pegar Mas vê lá Quem, quem Os caras soltaram no No Reddit, né Twitch, vamos ver aqui, Twitch Pra mim estão chamando de palhaços Quem comprou o ICP Não é Não é, não é o que parece Pô, cara Que, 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 que mensagem Que mensagem que você quer passar pro seu público ah, né? E cara, não, eu achei muito errado, cara. Que marketing horrível quando eu vi isso. Né? mais bom, se você é um NFT maluco aí, curte as paradas, saiba que estão fazendo. Saiba que estão fazendo. E punks. Ah, olha só, olha, olha só. Olha o que te aguarda. Olha o que te aguarda. No website dos caras, eu não tinha visto. Eu tinha visto a notícia, coloquei pra. Nossa, mano. Sold out. Sold out já? Conecta o wallet. É. Espera até dia 1 de setembro. Então já foi já. Já foi. Quem pegou, pegou. Quem não pegou, cara. Nossa, mano. Que putz. Pra mim é uma piada de mau gosto, cara, tão gigante, tão já esquece, então já vou pular para a próxima. A próxima que essa aqui é mais legal. Tem bacon também, ó. <laughs> Agora tô vendo bacon e tudo que a é imagem. Meu Deus, meu Deus! Que que? Que, que isso é... sai da minha mente? Sai da minha mente! Que? Meu Deus! Os caras, olha só. Esses caras são gênios. Fizeram uma parceria com uma agência em Hollywood para negociar o uso de CryptoPunks em TVs, filmes e videogames. Olha a sacada dos caras, né? As vendas do, dos CryptoPunks chegaram a 305 milhões em uma semana. Né? E o... Puta... É... Mas isso aqui não é bacon. Tem até banho aqui, ó. Isso aqui é bacon. Eu não sei o que é uma sainha. Mas é um bacon. Não É um bacon, cara. É um bacon. Né? É um bacon inteirinho ali. Aqui eu acho que é uma lata de atum, né? Também. Mas os caras se estão um acordo agora na... Com Hollywood. Com uma agência de Hollywood, cara. O... Acho interessante, acho interessante. Veremos, veremos. Isso significa que veremos criptopunks em filmes, TVs, seriados, clipes, musicais, né? Músicas aí do seu artista favorito, do seu cantor favorito ou, ou cantora. <laughs> Incrível, né? <laughs> é arte digital, cara. A arte digital. Isso. E, e, e aí eu falo, né? A gente isou, a gente, a gente tira o sarro. Mas isso é, uma, é, uma, é como a sociedade está se relacionando com a tecnologia. A gente tem que realmente parar e analisar e prestar atenção nesse tipo de movimento. Porque ele está muito além. Fala, Pô, é CryptoPunk, é mó. Vou comprar um JPEG. Vou, olha só que babaca. Pegou um JPEGzinho lá de um. Oito por. sei lá quantos bits por quantos bits lá. E. O que que. Cara, movimentou em uma semana 305 milhões de dólares. Estão assinando com um dos maiores agências de Hollywood para aparecer em filmes e seriados. É simplesmente genial e é um movimento maluco que a gente tem que olhar e se interessar, tá? São questões gerais sobre a sociedade, sobre como o mundo tá andando, cara. Como que está a cabeça das pessoas pelo que elas se interessam qual será a próxima disrupção o que, que vai acontecer na sequência só entendendo para onde o mundo anda e CryptoPunks tem o seu marco na história importantíssimo mostrando para a gente aí que muitas vezes os nossos gostos né eles podem estar até desatualizados mas que as outras pessoas que estão se movendo... Elas estão... E não é pouca gente não... Né? E a gente tem que ver para onde isso está indo... Interessante, né? Mas mais interessante que isso... Na minha humilde opinião... Foi achar o site... Onde o Doge... O meme original do Doge... Que a gente viu no Morning Crypto de ontem aqui... Né? É... A gente viu... Que esse, esse meme está sendo agora fracionado. Então, olha só: a dona do Dojinho, da Dojinha, né? É a dona da Dojinha, que é uma fêmea. Ela ela tokenizou a foto dela, né? Aí, tokenizou a foto. tá aqui o leilão. Quem ganhou foi a Plisital, né? A Please e a Plays resolveu fracionar. Falou: ah, paguei aí 1.6, 1.7 milhão. Não, desculpa, 1.7 mil éter, né? É, desculpa, 1.700 éteres. 1700 Etheres. Pagou aí. Já era um dinheirinho, né? Já era um dinheirinho e falou: vou explitar. Vou fazer vou, vou fazer um novo token. Olha só. Vou fazer um novo token do token e vou vender pequenas frações desse novo token. Será que as pessoas iriam se interessar? Por isso, será que eles poderiam multiplicar esse dinheiro que eles gastaram por quanto? Porque eles fizeram um investimento, como fazer dinheiro? Vamos para o um próximo nível. Vamos tokenizar o token, será que a gente consegue e puseram fizeram o leilão que iria abrir ontem em algumas horas né e eu quero trazer para vocês o resultado parcial disso eu não, eu não vou ficar com isso na minha mente sozinho. Eu vou compartilhar com o Morning Clip, sem sombra de dúvidas, então eu volto no site onde estão fazendo o leilão. E até o momento já arrecadou 4.314 Ethers. <laughs> pois é. Pois é. Até uns 10 minutos antes do Morning Crypto iniciar, estava em 3.800. Sabe quanto custa o pedaço do pedaço, o, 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 o token? Nada, cara. Tem aqui a lista quanto que o pessoal está pagando cara tá no 0,2W né? Que é o Rapid. Os caras estão pegando 154 mil tokens, porque são bilhões. Bilhões. Aqui, ó. O preço do token tá aqui, ó. 0,000012,713. Custa nada. Então, se você, meu amigo, se você deseja ter um pedaço, um token que representa uma fração do token do Doge. Você, mano, não é possível. Não é possível. Os caras os caras dobraram. Reaviram, a, né, conseguiram a grana de volta, tiveram retorno do investimento. Mais que dobraram. Então, o que eu quero deixar para abrir aqui, olha só. Vou, vou para a página pra vocês, tá? Eu não vou eu não vou passar por isso sozinho. A dona do token original, nada Ela já vendeu o token Ela já faturou os, os mil e... Tá aqui, ó Ela já faturou os 1696 Ethers Com o dojinho dela Ela já faturou E agora estão faturando em cima do dojinho Né? Estão faturando em cima do dojinho mais Que coisa, né? Então é esse tipo de coisa que a gente já conversou que a SEC está atrás, a SEC está de olho porque esse tipo de coisa é feita com a expectativa de valorização sem sombra de dúvidas, né? E isso cai diretamente nas regras de securities de valores imobiliários tanto no Brasil quanto nos Estados Unidos e eles já disseram, cara, pareceu o valor imobiliário, o valor imobiliário está regulado. Então esse vai ser um caso tão emblemático que a gente vai acompanhar em algum tempo o regulador vindo para cima. Talvez em um, dois anos, né? Três anos. Vai ter uma resolução disso. Esperemos ter o Morning Crypto até lá. Quem sabe, né? Quem sabe, para poder trazer o resultado. Mas você viu primeiro aqui essa desgraceira acontecendo insana para onde esse mundo maluco está indo, né? Então o que, que eu vou abrir aqui? Eu tinha pensado em abrir as apostas. Tá? Eu tinha pensado em abrir as apostas desse desse doge, desse doge porque eu estava na dúvida se ele ia chegar a quatro mil ether. Mas mano, ele passou muito. Já tá quatro e né? Tá em 4.300. Então são um quantos total é? Cara, é muito, é muito, é muito token. Então, vamos fazer assim? Será que até amanhã ele vai passar de mil Vamos por 5.500? Não sei, né? Vai ficar vai ser mais ou menos que 5500 Wether, porque eu tô dizendo para vocês, estava 3.800 antes da abertura do Morning Crypto. 5 minutos antes, tá? Então por aqui, ó. O token OK, ó, o ticker dele, DOG. Aí eu vou pôr o link, tá? O token DOG, aí eu vou pôr o link na descrição. O token DOG. É... Como que eles colocam? Deixa eu pegar aqui. Levantará, né? Levantará mais que cinco mil quinhentos ETH ou menos? Mais? Menos? Mais menos duração 600 minutos, aposta mínima 10 bloquitos, aí vai, tá? E aí eu pus o link na descrição para quem quiser ver. Eu, eu tô na dúvida, eu acho que 5.500 é pouco, hein? Dobrar. Eu não sei tem assim aparentemente não foi vendido nada tem mil participantes vamos por dobrar não tem mais quatro horas só de leilão tem mais quatro horas de leilão vamos por cinco quinhentos tem quatro horas de leilão O token do token mas pelo token do token tá aí. peraí aí. ó vamos por cinco quinhentos estou fazendo aqui cinco quinhentos o, to o token Dog levantará mais que 5.500 cth ou menos é mais menos para lá para lá criar iniciar tá no chat para vocês tá tá no chat tá aberto valeu Renan tamo junto valeu William Rubini, Rubini também pelo follow tamo junto tá então tá aberto aí ó aposta tá aberta aí para vocês. está no chat tá e vamos Vamos para os, os encerramentos aqui do Morning Crypto. Hoje, hein? Vamos para os encerramentos do Morning Crypto. É, dobrar demais, né? Em 4 em, em horas. Só tem mais 4 horas. né Dobrar demais. Então, assim, ó. Vamos para o sorteio do SATs. Para quem está no chat aí. Pra... Então, ó. Comecem a se preparar aí. Abram suas Blue Wallets. Tá? Abram suas Blue Wallets. Vamos fazer aquele sorteio dos 100 SATs via Lightning Network. Eu vou fazer a mesma. Ah, galera, vocês estão apostando positivo ou negativo? É mais ou menos, ó. Tá na tela aí, ó. É bete é mais se é a quantidade de bloquitos ou menos é a quantidade de bloquitos. Tá na tela aqui, ó. É ó. Tá escrito aqui, ó. Não é positivo e negativo essa não, hein? Não é positivo e negativo não. É bet mais, bet menos. Tá? Tá aí. Então, é, vão abrindo suas Blue Wallets aí. Vou repetir. Vou... Ah, mas tem que ser Blue Wallet? Não, não precisa. Pode ser La... Bitcoin Lightning Wallet. Blue Wallet, Wallet of Satoshi, Breeze Wallet e Zap Wallet. Tá? Todas essas estão preparadas aqui para conseguir receber os SAT. Lembrando, se você der um refresh no. Morning Crypto, neste exato momento, você tem mais chances porque ele vai estar tá sincronizado. E aí você vai, vai ter acesso mais rápido aí ao QR Code. Né? Lembrando que vai ter um QR Code na tela. E vai ter um link que eu vou colocar no chat. Então, se você quiser pegar pelo link, você prepara o invoice de 100 Você vai tentar pegar o um invoice de sensa, Vai preparar o um invoice de Senat e vai colar no link que eu vou soltar no chat. Ou você vai escanear o QR Code. Que vai aparecer na, na sua tela Em instantes Certo? Deixa eu ver se eu coloquei ele aqui Tá tudo certo Hoje, tá? QR Code tá certo Tá preparado Link, tá tudo certo Preparado para ir pro chat Então vamos lá, galera Que rufem os tambores Que rufem os tambores e que o mais rápido Leve o prêmio Derrubem os tambores. E lá foi QR Code. E link no chat. Que o mais rápido ganha. E foi! E foi! Olha só, já temos um vencedor. Já temos um vencedor que levou. Ops, sorteio relâmpago do MoneyPect número 77. Momento, acho que fui eu, né? Se você ganhou os, os... Se você conseguiu resgatar, né, o seu presente aí, seus sensats, você vai, você vai ver na sua wallet, né? Ele entrou na wallet, foi rápido, cara. Essa foi, essa foi ligeira. Os caras estão, os cara tão pegando a manha aí, a galera tá ficando rápida. Ela tá ficando rápida. Foi você ou o Thiago? Hoje foi parabéns, parabéns, parabéns sur tudo aí, né? Valeu, Tiago Thiago tá conseguiu levar o prêmio hoje aí foi o Surtudo Thiago, você oh, WTK. Como o WTK... mano. Eu, eu não sei se vocês estão, vocês estão alastrando, vocês estão alastrando, vocês estão alastrando o chat, eu tô de olho, tô vendo que vocês estão alastrando. E no fim quem pegou o que eu mandei mais cedo? Você mandou, Nômade? Eu não vi, Nômade. Nômade mandou? Ô, oh, mandou benzaço, Nômade. Valeu, cara. O Nômade fez um. Mandou zaço. Nômade mandou sensatos lá no chat. Aí, galera, aqui. Alastrei. Ó lá, WTK. Tô, tô de olho. WTK aí, ó. Ó os caras, né? Não, não tem só tem perguntas, não, tá? A gente tá caminhando aqui pro final. Quero agradecer. Quero agradecer aí, ó. Resub aí, do Renan. Dois meses. Quero agradecer as mensagens. Quero agradecer o chat, a participação de todos. Tá, galera? A gente vai ficando por aqui hoje. Amanhã a gente volta. Eu queria ter aberto o sorteio de um NFT, mas não deu para fazer porque eu tô com o sorteio da, da Ledger, da, Ledger da, da Trezor aberta. Não dá para colocar dois sorteios ao mesmo tempo. Então lembre-se: se você assiste o Morning Crypto e você é sub no canal, se você ganhou sub de presente porque alguém dropou, não sei se é sub, manda uma mensagenzinha no chat que você já descobre tem moedinha de Bitcoin na frente do seu nick você está habilitado a pegar um ticket lá no sorteio entra na página do sorteio pegue um ticket e não deixa de se inscrever, sexta-feira sorteio da Trezor One, mais curso, mais curso tá, eu tô de olho aí no chat alastrando, mas infelizmente eu não posso não posso continuar hoje a live termina aqui com duas horas tá, 30 minutos 30 minutos. Não, duas horas. Que duas horas? Que... É live de 30 minutos. Beleza, galera? Então, tamo junto. Se A gente se vê. Bom, se cuidem, né? Lembra, sai, ó. Tamo na o Vacinem-se. Juízo com seus investimentos. A gente se vê amanhã nesse mesmo horário, nesse mesmo canal. TV /redosTV. Valeu, galera. Até amanhã. Falou.